pensar. Responde. Pode. Então tá. Eu venho por baixo. De lá, ou dali, ou de cima. Tanto faz. Aí eu vou daqui mesmo. Dá pra você arrumar minha mão aqui? Só uma? Tudo bem. Fala, pessoal do canal do Doutor Gory. Eu sou o Zé Gorynho. Estou aqui. Com medo de cair ali embaixo. Mas tudo bem. É... Sábado, dia 5 de outubro, tem uma festa lá perto da casa do Gory. É perto da sua casa? É bem do lado. Então, vocês estão convidados a comparecer. É, vai ter muita coisa legal. A festa acontece depois da missa. Que hora que acaba a missa? Ah, eu não sei. É umas 7h30, 8h. Então, a partir das 8h, a festa de Nossa Senhora do Rosário, no Parque das Nações, perto da casa do Doutor Gory. Doutor Gory, Doutor Gory, Doutor Gory, Doutor Gory. Bom, chega. É, eu não vou estar lá, mas o Gory vai estar no show de prêmios que vai ter por lá. É que não pode falar outra palavra. Você vai estar lá, né? Não é pegadinha? Não, eu vou estar lá. Então, estão todos do Facebook convidados para ir na festa e conhecer as pessoas de lá. Não, o Gory. É só isso? É. Então estão todos convidados, sábado, dia 5 de outubro, na Capela de Nossa Senhora do Rosário. Ah, digita aí no Google e você encontra. Posso ir para baixo? Ninguém está vendo minha roupa. O que está acontecendo, Gory? É que a sua roupa também é verde, o fundo é verde, então fica complicado. Eu vou ter que trocar de roupa. Neide Faria, faz uma camisetinha para mim. Fui.